Sócio-diretor da Flávio Gasperini Arquitetos, escritório que tem quase 60 anos e é uma honra para nós fazer parte deste processo. Eu sou Benedito Abud, trabalho há 50 anos com arquitetura paisagística e estou muito feliz de fazer parte do Lifestyle Boutique da Trisul. Olá, sou Greg Busquet, um dos sócios fundadores da Triptych Arquitetura, responsável pelo projeto de interior design do Oscar Itaim.